A Construtora União está num momento muito especial da Andrea hoje. Eu fico muito feliz de fazer parte dessa casa, uma casa que eu participei de todos os detalhes a princípio da venda até a execução da obra junto com ela. Queria primeiro dizer, Andrea, que eu estou muito feliz de fazer essa entrega da sua casa. Alguns clientes tocam na gente, eu gosto muito de você. Além de cliente, você é minha amiga. Queria agradecer a Deus por essa oportunidade, dizer que eu estou muito feliz que você está tendo a sua casa hoje. E eu sei que tem muitas pessoas assistindo lá de lá que muitas vezes não tem uma casa ou tem muita vontade de comprar uma casa e às vezes não sabe o caminho. Queria que você falasse sobre essa experiência. Você está feliz? A União te deu todo o suporte? Gente, ó, realmente pode ir atrás da União, é verdade. Desde da assinatura do contrato até hoje a entrega, eu tive todo o suporte. O Alexandre, nós viramos, nós não se conhecíamos, nós conhecemos no dia que nós fomos fazer negócio, nós viramos amigos, né, Alexandre? Isso. Então eu só tenho a agradecer a você, a toda a equipe da União. Gente, pode acreditar, eu consegui, vocês também conseguem. Lá sempre tem um bom negócio para você. Vai lá tomar um cafezinho com ele. É isso aí, muito obrigado. Tá aqui a chave da sua casa. Parabéns, que você seja muito feliz. Obrigada, Valeu. hoje é meu amigo.